W Mark NG2042. Olha essa máquina. É bonita ou não é? Cara, ela merece o teu like pelo review que a gente vai fazer dela aqui. Então já deixa o like e se inscreve no canal. Confere aí se tá inscrito, aí Se não tiver inscrito. Se liga aqui, mano. Cachona. Bonitona máquina pretona. Mais uma lançamento da W Mark, essa máquina aqui. Tô vendo pouca gente falando dela. Ela chegou aqui, meio sem fazer barulho, e eu comecei a testar ela aqui. E seguinte, cara, que máquina boa. Tá? Olha aqui. Tá aqui na minha mão. É boné, já tá na minha mão. Sumiu da caixa, tá na minha mão. Se liga? Bonita? Eu acho bonita, mano. Simples e dá para ver, só de olhar para ela, tu percebe que ela vem pra ser no mesmo corpo, né? Eu lembro bastante, na verdade, o corpo da famigerada Baby Nisio Low Pro, que muita gente ama, que muita gente é idolatra, que na minha opinião é uma máquina legal. Só isso, tá? Eu acho uma máquina legal, tá? Falei. Aqui vem uma máquina que vem naquele corpo aqui, porém com características diferentes, já que ela vem no corpo parecido, porém em quesitos de lâmina é bem diferente, com várias coisinhas aqui que a gente precisa conversar sobre essa máquina aqui, vamos falar primeiramente em quesitos visuais e quesitos ergonômicos como é que é a pegada e qualidade de construção dessa máquina aqui a máquina como vocês podem ver é toda tudinha em metal, caso você não tenha percebido, pois agora você percebeu ela é toda em metal, então ela tem alta qualidade de construção tá, capa de metal, toda em metal então ela é um pouquinho mais, pes... não é pesada tá gente mas ela é com essa boa qualidade de construção que eu gostei bastante quesito ergonômico é uma máquina mais quadradona tá, como a gente pode ver aqui ó, ela é bem quadrada. Dona, mais ou menos a mesma ideia da Low Pro, tá? Então tem até que esses relevinhos aqui, igualzinho, tá? Então uma máquina mais lisa, como vocês podem ver, e com botão de liga e desliga na lateral, tá? Exatamente igual a Low Pro, tá? Que eu não sou muito fã desse botão na lateral, mas ela vem com o um diferencial aqui, que é o display na lateral, coisa que eu nunca tinha visto em outra máquina, só nela aqui. E eu achei interessante, cara. Achei interessante porque às vezes esse display na frente em máquina de metal quebra o visual, fica meio estranho, nunca combina. E esse na lateral eu achei que ficou mais condizente, tá? Ficou bem discreto, mas eu gostei. Bastante, tá? O que vocês acharam? Comenta aí embaixo o que, que tu achou do, do display na lateral. Bem, bem louco isso aí, tá? Duas potências, tá? Como vocês podem ver aqui. Em quesito de qualidade de construção, ela é muito boa, porque ela é toda em metal, então eu gostei bastante. Essa parte de trás aqui é plástico, tá, gente? Eu acabei falando toda em metal, desculpa, eu tô falando bobagem. O estojo dela é um plástico de alta qualidade e a tampa é toda em metal, tá? Perdão, eu tô falando bo bo bobagem aqui, tô falando bobagem, tá? Então aqui é todo metal, eu tava falando o tempo todo em é metal, né? Porém, é um plástico que lembra bastante, ó. Parece até mesmo que é metal, tá, gente? Da para confundir, mas é de muita qualidade. Carregamento, pode ver aqui micro USB e a lâmina aqui, como vocês podem ver, aquele padrãozinho que muita gente ama. Eu gosto bastante, que é aquele padrão estilo JL que o pessoal gosta bastante. Aço 460. Vamos falar sobre tudo isso daqui a pouquinho. Vamos lá, reset ergonômico. O que, que eu achei da pegada dela? Não a pegada ruim, é uma pegada simples, pegada normal de máquina de cortar cabelo. Uh, era um pouquinho mais gordinha, mas nada que tu não acostume, tá? Eu achei uma pegada boa, tá? Não é a melhor pegada do mundo, estilo. O clássico, mas longe de uma pegada ruim, é uma pegada muito boa. Uma pegada normal, gente. É uma pegada nota. Olha pra máquina aqui, tem como ser ruim essa pegada? Não tem, a máquina é normal, pô. É simples, não tem muito como errar aqui. O botão de liga e desliga pode ser um problema para muita gente, porque na hora de te usar ele não tá nos dedos aqui. Normalmente o que acontece? Tem o um botão central, tu aperta aqui, ou o botão que fica mais ou menos aqui com uma alavanquinha que tu faz aqui. Nesse aqui é mais para baixo, então tu tem que ficar com o dedo aqui embaixo para ligar e desligar, e às vezes é mais rápido com a outra mão. Mesma crítica que eu fiz pra Low Pro, fácil pra essa máquina aqui. Botão de liga Liga aqui embaixo de, desse jeito aqui, gente. Chavezinha não é legal, não funciona muito bem. Pelo menos ela é bem leve, tá? Não é uma, um, é uma chave muito dura, tá? Porém, eu preferia que ela fosse bem mais pra cima, fosse aqui, pra poder usar de uma maneira mais fácil. Aqui embaixo não é confortável, na minha opinião, tá? Eu falei isso da Low Pro e falo aqui: aqui pelo menos é leve. Na Low Pro, ainda por cima era pesado. Na máquina de acabamento era, era bem ruim. Mesmo. Na máquina de, de corte também. Aqui ela é bem mais levezinha, então é bem é melhor do que a Low Pro. Porém, a localização não é legal, não. Sobre a caixa, tá aqui a caixa bonita. Eu vou abrir para mostrar para vocês tudo que vem no kit, porque essa máquina, como vocês podem ver aqui, ela vem com base de carregamento, o que eu sempre acho muito legal. Protetor de lamina aqui, tá? Você sabe, eu já tirei ela da, da caixa. Vou jogar tudo aqui para vocês poderem ver tudo que vem na caixa dessa máquina linda. Manualzinho, tá? Tá estourado como sempre. Vamos botar aqui pro lado. E aqui o kit, gente, ó. Ele vem, ó, carregamento USB tipo C. Vem óleo e pincel de limpeza. Vem a base de carregar, que está aqui. E vem os pentes, tá? Que vem com pente meio e o um e mail Então, pente meio, um e meio. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Então, vem bastante pente, bastante pente. Porém, é muito importante dizer que os pentes não vêm com numeração escrita neles. Então, eles vêm com milimetragem, tá? Então, se tu é iniciante, talvez tu te perca um pouco, né? Mas, em vez de vem um, dois, três, quatro, não, ele vem seis milímetros, nove milímetros, doze milímetros. Mas é uma bobagem assim. A maioria dos barbeiros não vai esquentar muito a cabeça. Com isso. O pente tem boa qualidade, é todo em plástico, tá, gente? Todo em plástico, mas de boa qualidade. Bom encaixe na máquina, tá? O encaixe é suave e fica bem firme. Só pra tirar aqui, ó. Ele é um pouquinho menor do que eu já tô acostumado, ó. Tá vendo ali, ó? A pinça de prender, ela é menorzinho, então tu tem que. Ele é um pouquinho mais difícil de tirar, tá? Nada. Ai, meu Deus, nossa, impossível, não. Só tu tem que mirar um pouquinho mais o dedo pra tirar. Nada demais. Sobre a base, é uma base em plástico, tá? Com entrada USB tipo C aqui, porém, ele não é de contato ali dentro. Ó. Deixa eu mirar aqui pra vocês poderem. Deixa eu botar a luz aqui, ó. Vocês podem ver que ali dentro ele é um USB tipo C ali. É como se fosse uma pontinha de cabo, tá? Então isso acaba sendo o quê? O que isso acaba acarretando? Que na hora que você encaixa a tua máquina aqui, ela prende, a... ela prende na base, tá? Então isso aqui dá pra resolver botando umas fetinhas aqui 3M pra grudar isso aqui na bancada. Pra te puxar e tirar. Isso é o preço a se pagar pelo carregamento USB tipo C. Todas as bases que eu já recebi de carregamento USB tipo C vinham com essa característica de prender a máquina, tá? Então na teoria tu poderia até cortar cabelo com a base, né? Só tô falando. Porém, é melhor vir a base do que não vir, né? Sobre a alavanca, a gente vem com uma alavanca catracada interna. Com um, dois, três, quatro, cinco estágios. Isso, pra quem gosta de cinco estágios, tá feliz nesse momento. Então, sim, tem cinco estágios aqui nessa máquina aqui, com quatro cliques, né? Um, dois, três, quatro cliques e cinco estágios, né? Obviamente. Uma vez um cara largou no comentário, nossa, mas só tem quatro cliques, tu falou que tem cinco estágios. Sim, gente, porque no primeiro estágio não tem clique pra ele estar no primeiro estágio. Ele tá no primeiro estágio, sem clique. Segundo estágio, um clique. Terceiro estágio, dois cliques. Quatro estágios, cinco... Eu não entender? Não, né? Então a alavanca tá top. Transição tá muito gostosinha. Eu adorei, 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 adorei. E sobre a lâmina, Ito, então, o que, que tu achou da lâmina? A lâmina top. Eu já tinha falado sobre essa lâmina aqui na, na, na 9003. É braba demais, braba demais. Essa lâmina aqui, cara, é mesmo estilo JRL, Mad Show. É uma lâmina pra quem busca suavidade no corte. Cortar é como se o cabelo do cliente viesse um miojo. Fica aquele corte suavezinho, cara. É muito bom com interno de cerâmica, aço 440C. Cara, é top do top. Eu acho que a W Mark não erra mais nas lâminas das suas marcas das suas máquinas, ela tá trabalhando com duas lâminas principais hoje em dia, que é essa daqui, que é vem naquele padrãozinho de corte mais suave, e naquelas lâminas Black DNC, com cortes mais agressivo. ela tá trabalhando com essas duas linhas de lâmina, que na opinião de 90% dos barbeiros são as melhores lâminas que existem, então ele acaba entregando mais opções pro barbeiro de qual tipo de lâmina ele quer trabalhar, na minha opinião aqui, lâmina top, cara, para quem gosta desse estilo taper, coisa que a gente não vê muito então muito suave, tá, aqui é bem JTRL mesmo, tá, Fe -fe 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 <laughs> taper, com esse tipo de aço aqui, mano, é muito suave, tá? Aqui tu tem o suave do suave. Então ela acaba trazendo uma proposta bem diferente, por exemplo, da 121, que ela é a Black DLC, muito braba, faper e, na... e agressiva. Aqui não, tu vai ter uma lâmina. Nesse tipo de material, 440C, taper, bem mais suave. Então para um barbeiro que tá começando ou para um barbeiro que gosta de cortes suaves, cortes clássicos, gosta de fazer muito clipper over comb, vai amar o corte dessa máquina aqui. Corte muito suave dessa lâmina, que na minha opinião é sensacional. Eu gostei bastante. É o melhor tipo de que tem, quando é taper, nesse tipo de lâmina, acaba ficando muito suave. Então, mano, é muito bom. Se tu tá começando, mano, quer um corte suave, tu vai ter nessa lâmina aqui. E sobre a potência, gente, ela vem com duas. 6.000 e 7.000. Então, tu tem 6.000 RPM na potência número 1 um, e 7.000 RPM na potência número 2. Eu adoraria mostrar pra vocês a medição aqui, gente, mas é porque simplesmente, simplesmente, esse novo adesivo que eu comprei aqui pra fazer a medição, ele não gruda ele não gruda, gente, então, então ele fica caindo ele não para, olha, já caiu, lava ele olha. ele não para, não para, então eu fiz a medição quando ela chegou pra mim, mil, ela bateu certinho na, na medição da RPM, tá? Acontece que meu adesivo aqui de medição de RPM acabou, comprei um novo que não funcionou muito bem, mas eu já tinha medido, então podem confiar, não tô mentindo aqui pra vocês, 6.000 na potência número 1 e 7.000 na potência número 2, exatamente como vem na caixa, proposta também diferente, né, do que vem nessa aqui, que é 6.500 e 7.000 aqui não, é 6.700, então Tanto vai ter uma potência bem suave, caso tu Queira na potência número 1, um. então tu vai ter essa opção de um corte muito suave se tu quiser, principalmente para criança e tudo mais, vai funcionar muito, muito bem. E vamos ver o peso dela, gente? Ela tá pesando 342 gramas, então sim, é uma máquina um pouquinho mais pesada, até por ela ter metal na construção, materiais de construção de maior qualidade, então ela é mais pesada. Comparando aqui, por exemplo, com a 9003, a 9003 pesa 330, então ela é um pouquinho mais pesada do que a própria 9003, e comparado a 120 278 gramas. Então, sim, ela é uma máquina um pouquinho mais pesada, porém nada demais. Não é uma máquina que tu sente, nossa, não, 350 gramas ali, gente. Ainda tá bem tranquilo de se usar. E eu acho que a pegada boa dela acaba ajudando bastante, não atrapalha em nada. Minha opinião final sobre essa máquina aqui, gente. Vamos lá. Mais um acerto da WMark. Isso é indiscutível. A WMark não erra ultimamente. Mais um acerto. Quando vem essa ergonomia estilo Low Pro, achei que não ia gostar tanto, mas acabei adorando a máquina. Muito, muito bom mesmo, tá, gente? para quem busca suavidade no corte, a WMARK agora tá entregando um modelo que vem nessa pegada, coisa que ela não tinha entregado antes, Ela sempre máquinas um pouquinho mais agressivas e ela somente botou o corte mais suave na 9003, que é uma máquina de 9000 RPM, então acabava compensando na lâmina a extrema agressividade do motor agora ela vem com uma máquina que tem a mesma sensação de corte de uma M10 Plus, poderia fazer uma comparação aqui, essa daqui entrega bastante similaridade com a M10 Plus, com a lâmina taper cinco estágios de alavanca, mano eu adorei e o RPM muito bom tem um RPM mais suave e mais agressivo com o displayzinho aqui do lado, então eu achei muito legal, uma máquina que eu indicaria mais, ah então entre ela a 121, entre a 130 o que que tu, que que tu recomenda? Cara, aqui eu recomendo para quem quer suavidade, aquele corte macio, a Mark agora tá entregando uma nesse modelo que muita gente gosta bastante, JRL 2020C aquele modelo clássico da JRL, olha o sucesso que fez com aquele corte suave, a própria M10 Plus da Mate Show fez muito sucesso então a WMARC vem entregar o seu modelo um corte suave, porém com a proposta diferente, que é ser toda black aqui, um pouquinho mais agressiva e com bastante metal, botão lateral, que talvez seja o único ponto que eu não gostei tanto, esse botão lateral, tá? Porque se ela fosse um botão tradicional, essa máquina se liberaria o perfeito, tá? Carregamento USB tipo C, tá? Então, eu gostei bastante, a alavanca é de cinco estágios, muito gostoso, é uma alavanca interna, então, é igual à alavanca da M10 Plus, que é a alavanca interna, é a mesma alavanca, na minha opinião, assim, muito parecida com a M10 Plus, eu prefiro quando é externo, tá? Porque a chance de dar problema é menor do que essas internas que a gente não consegue Porém, muita gente gosta, né? Então ela lembra bastante uma M10 Plus, porém com um pouco mais de RPM, já que ela chega no 7000 e tu tem a opção de duas velocidades. Ela só é um pouquinho mais pesada. Então, na minha opinião, vale muito a pena. O custo-benefício está excelente. Eu gostei bastante do que entregaram aqui. Se tu quer muita agressividade, vai na 222, na 130 ou na 121. Tu vai ter nesses modelos aqui mais agressividade. Se tu busca algo mais suave, com certeza essa daqui vai te agradar mais. Se não tá começando na barbearia ou gosta mais de trabalhar em mão livre, gosta de trabalhar. Trabalhar speed fade que, fades que envolvam menos pente, mais feeling. Muita gente funciona bem. Isso aqui eu que hoje em dia tô utilizando muito degradê usando somente pente meio e um e meio, não tô usando pente um nem pente dois. Eu tô começando a gostar cada vez mais das lâminas mais suaves, como o JRL, como essa daqui. Acabou saindo um resultado muito, muito bom. Então, se tu faz esse tipo de trabalho, então, iniciante ou alguém que tá fazendo algo mais sem pente, bem avançado, vai gostar bastante. Eu gostei bastante de fazer degradê mais livre, digamos assim, aquele degradê usando somente pente meio. -mail, que é o que eu tô utilizando ultimamente, mano, o resultado fica muito bom, eu adorei, a máquina tá muito boa, mais o um acerto da WMARK, a WMARK, que ano, 2023, que ano W WMARK, tu não é a WMARK, que, que loucura é essa, cara? Então se tu quiser comprar essa máquina aqui, eu tô deixando os links de compra na descrição, lembrando, três opções ali embaixo, o primeiro link tu vai comprar da representante oficial da WMARK Brasil, que vem até com selo de originalidade, tudo certinho, ali da Shopee, tá? Ela é distribuidora oficial, tá ali embaixo. O primeiro link sai, lembrando, sai do Brasil, não sai de São Paulo, não tem risco de ser taxada. A máquina já está no Brasil, não passa por alfândega. E tô deixando o segundo link, a opção caso tu queira importar da China, lá da WMARK da China, aí tem que importar, passa por alfândega, vocês sabem como é que é. E também estou deixando o link do lindo, do maravilhoso Beto da Zorra Barbers. caso tu queira comprar com ele, também tô deixando a opção ali embaixo. Se gostaram do review não esquece de dar o like, se inscrever no canal e o que vocês acharam dessa WMARK? Eu achei sensacional, mais um acerto. Muito bom, cara. W Mac tá sacanagem ultimamente, hein? Valeu, gurizada. Até o próximo review.